E o toque especial do lanche vai ser esse, ó. Vou compartilhando com vocês. A gente vai comer esse lanche com essas mandioquinhas aqui fora. Trouxemos uma mesinha aqui fora com um banco. Embaixo dessa lua cheia maravilhosa, com uma fogueirinha para comemorar a entrada do nosso inverno. Olha que noite maravilhosa. Fala que esse lugar não dá todo um toque especial para qualquer coisa que a gente vai comer. Gente, se vocês pudessem ver a beleza que tá esse céu. Ó, os pinheiros lá na ponta, lua cheia aqui, fogueirinha, mata lá embaixo. Olha a perfeição desse lugar.